ele acaba sendo para a gente uma sentinela ambiental. Ou seja, ele nos mostra a qualidade desse ambiente. Tudo que passou ao longo dessa cadeia acaba no boto. Então essa dificuldade de reprodução, essa dificuldade de sobrevivência desses animais, nada mais mostra do que a atual condição da Baía de Guanabara, né? Que, na verdade, é um problema de saúde pública.